Oi, meus amores, boa tarde. Olha só, hoje, segunda-feira, a tia Márcia vai passar uma atividade bem fácil, tá bom? De natureza e sociedade. Eu quero que vocês façam o quê? Ó, façam essa atividade, colorem bem bonito, tá bom? E aqui vocês vão conhecer o corpo humano. O corpo humano é dividido em 3 partes: cabeça, tronco e membros. São as pernas, os membros, tá bom? Cabeça, tronco e membros são as pernas. Pinte a seguinte imagem de acordo com as cores abaixo. Olha só, vocês vão colorir cabeça de amarelo, tronco de azul e membros de vermelho, tá bom? Olha essa musiquinha, que legal! Cabeça, ombro, joelho e pé, joelho e pé. Cabeça, ombro, joelho e pé, joelho e pé. Olhos, ouvidos, boca e nariz. Cabeça, ombro, joelho e pé, joelho e pé. Quem conseguir, grava dançando essa musiquinha pra tia Márcia em casa, tá bom? Terminou, você vai lá pra página 122, você vai ligar as plaquinhas ao corpo, tá bom? Tronco, membros e cabeça. Eu quero ver quem é esperto. E aqui você vai, pinte o quadrinho que indica a quantidade de partes que a gente tem no corpo. Olha só, quantas orelhas nós temos? Você vai colorir o quadradinho certo. Quantos olhos, quantas bocas, quantas mãos, quantos narizes e quantos pés, tá bom? Muito fácil. Fazem bonito, tira foto e manda pra tia Márcia. E até amanhã para nossa vídeo chamada no Google Meet, tá bom? Um beijão e tchau, tchau. Fiquem com Deus.